Olá, chuazeiros! Como vocês estão de quarentena? Nós continuamos aqui em casa gravando vídeo para vocês. Conteúdo aqui que a gente sabe que vocês gostam de ver no seu dia a dia, que não precisa ter tá atualizado. E hoje eu trago um vídeo super especial, né? As 5 maiores viradas da NBA. Não vou colocar da história aqui, porque é de uma história mais recente, tá? É dos anos 2000 pra cá. A gente sabe que teve outras grandes viradas aí na história do basquete americano, mas eu vou trazer uma coisa mais recente aqui que eu acho que é mais legal, que tá mais fresco na nossa cabeça, tá certo? Então, antes de começar a trazer essas viradas pra vocês, eu peço só que vocês se inscrevam no nosso canal, ative o sininho, deixa seu joinha aqui, que é bem, dá muita motivação para a gente continuar fazendo esse conteúdo para vocês, e também deixa nos comentários aqui o que você achou do vídeo. Lembrando sempre que tem a camiseta do Bruno que nós vamos dar para um de vocês assim que nós batermos as nossas metas no Instagram, lembrando que essa camiseta é autografada pelo James Harden, né? E também temos o nosso grupo de Telegram com conteúdo exclusivo para quem está lá, tá? Então, quer saber o que tem lá? Se inscreve no nosso grupo de Telegram aqui, tá certo? Então, a primeira grande virada, número 5, vamos fazer contagem regressiva. Então, a quinta em importância dessa lista que eu preparei para vocês. Playoffs do ano passado, Toronto Raptors e Milwaukee Bucks. O Milwaukee Bucks ganhava a série por 2-0. E o terceiro jogo foi em Toronto. Foi um jogo de duas prorrogações, onde o Milwaukee teve várias oportunidades de fazer um 3-0 e praticamente matar a série ali, né? Nunca ninguém virou um 3-0 na história dos playoffs da NBA e seria muito difícil mesmo para a equipe de Toronto. Mas ali foi quando o Toronto deu um respiro, né? Conseguiu sair daquela situação ruim que estava, ganhou esse jogo na segunda prorrogação. Teve na sua maior estrela, Kawhi Leonard, em 4 jogos dos 6 dessa série, com 30 pontos ou mais, né? E principalmente as mudanças táticas do técnico Nick Nurse durante o jogo, seja defensiva como ofensivamente, né? A equipe do Milwaukee teve a melhor campanha na temporada passada, então teria vantagem de decidir em casa todas as séries de playoff, mas o Nick Nurse conseguiu neutralizar praticamente a grande estrela, o Giannis Antetokounmpo, que foi MVP também na temporada passada, e com isso eles ganharam muita moral para depois conseguir derrotar o Golden State Warriors na final. Virada número 4, playoffs de 2016. Oklahoma City Thunder estava ganhando 3-1 a série contra o Golden State Warriors. Gente, essa história é famosa porque depois dessa virada aí do Golden State, né? A gente sabe o que aconteceu, o Kevin Durant foi lá para o Golden State e formou aquele timaço e causou uma revolta em muito torcedor, principalmente do Thunder, mas os amantes do basquete também. Mas voltando aqui, vale lembrar que o Thunder estava ganhando 3-1 a série. O quinto jogo era de mando do Golden State, né? Mas era um jogo decisivo, né? Que o Golden State acabou ganhando em casa, mas o jogo mais importante era o jogo 6. Que foi jogado em Oklahoma, né? Eles tinham roubado esse mando de quadra e poderiam decidir em casa, mas eles não contavam com o que o Klay Thompson fez nesse jogo. Meteu 11 bolas de 3, um jogo decisivo, terminando com 41 pontos, mas ele não jogou sozinho, porque o Stephen Curry também meteu 31 pontos, 10 rebotes e 9 assistências, quer dizer, e aí empatou a série 3-3, decidindo na Oracle Arena, em São Francisco, né? E aí, gente, Stephen Curry de novo com mais, até anotei aqui, 36 pontos e 7 bolas de 3 no jogo 7 decisivo, que depois levou às finais da NBA pelo segundo ano consecutivo. Terceira posição nas maiores viradas, estava jogando Golden State Warriors e Los Angeles Clippers nos playoffs de 2019, primeira rodada dos playoffs. O Clippers era azarão total, Golden State com um timaço ali, ainda estava completo, né, com o Stephen Curry, o Klay Thompson, o Kevin Durant, Draymond Green, ainda não tinha tido todos os problemas de lesões que tiveram no final da temporada, né? E no jogo 2, que aconteceu aqui no dia 15 de abril de 2019, o Golden State chegou a abrir 31 pontos de vantagem. Virou o meio tempo, o primeiro tempo, né?
ganhando por 73-50. Posição número 1 contra a posição número 8, jogando em casa, mais de 20 pontos de diferença, ninguém mais acreditava que o Clippers pudesse virar. Mas aí apareceu Lou Williams com 36 pontos e 11 assistências e Montrezl Harrell, que também 25 pontos e 10 rebotes nesse jogo e foram fundamentais para uma virada histórica. Depois o Golden State acabou ganhando a série do mesmo jeito, mas eu acho que esse jogo fica na memória de muita gente aí pelo espírito de luta, de raça que teve a equipe do Clippers, que era uma equipe assim, sem grandes estrelas, muito diferente do que a gente vê nessa temporada, né? Mas que tinha um grupo muito unido, muito entrosado e bem dirigido pelo Doc Rivers. Posição número 2, a gente volta um pouquinho agora no tempo. Vamos lá para o dia 9 de dezembro de 2004. Houston Rockets e San Antonio Spurs. Faltando 40 segundos para o fim do jogo, o San Antonio Spurs vencia por 76-68. No time do Houston tinha um cara chamado Tracy McGrady, que não queria perder esse jogo de jeito nenhum. E ele conseguiu a façanha, de meter 13 pontos seguidos nesses 40 segundos e levar o time do Houston à vitória, por 81-80. Um jogo praticamente perdido, entregue. Ele foi lá, meteu 4 bolas de 3, uma delas com foul e cesta, e outra faltando apenas 1 segundo para acabar o jogo, dando a virada para a equipe do Houston. É sensacional o que o Tracy McGrady fez nesse jogo e não tinha como não colocar ele nessa lista. E para mim, a maior virada de todos os tempos, posição número 1. Voltamos também à temporada 2016, finais da NBA, um Golden State Warriors com recorde de vitórias na temporada regular com 73, batendo aquele recorde do histórico do Chicago, né, de 70 vitórias em uma temporada, 72 vitórias em uma temporada, né, e todo mundo esperava que o Golden State fosse ser campeão naquele ano. Ainda mais tendo o Stephen Curry como MVP unânime, primeira vez na história que teve um MVP unânime aí na votação de melhor jogador. E a série estava 3-1 para o Golden State Warriors, podendo já fechar em casa no jogo número 5. E aí o Draymond Green acabou sendo suspenso por um chute nas partes baixas que ele deu, né, e mereceu uma suspensão também. E aí era tudo que a equipe de LeBron James e Kyrie Irving precisava. LeBron James ligou o modo turbo dele no jogo 5, né, meteu 41 pontos, tanto ele quanto o Kyrie Irving. Depois no jogo 6 em casa, LeBron de novo com 41 pontos, empatou a série. E no jogo 7, jogando fora de casa, o LeBron terminou com um triplo-duplo de 27 pontos, 11 rebotes e 11 assistências. E o Kyrie Irving com 26 pontos, mas mais do que isso, metendo uma bola de 3 fundamental para dar o título para Cleveland. Essa é a maior virada de todos os tempos, a meu ver, com LeBron James e Kyrie Irving aí, ganhando desse timaço que era o Golden State, e aí sim marcando, colocando a equipe do Cleveland Cavaliers na história com seu primeiro título conquistado. E aí, gostou desse vídeo? Deixa seu like, deixa seu comentário aqui, o que você achou, e principalmente se eu esqueci de algum jogo ou de alguma série que teve uma virada histórica também. Tá certo, pessoal? Um abraço e até a próxima!